¿Qué hace una pareja de argentinos refugiados en Praia do Forte, que es una playa perdida en el medio de la nada? Disfrutando, fundamentalmente conocer y realmente volver a nuestra luna de miel después de 20 años. Se parece a la Polinesia, dicen. Es la Polinesia, en Brasil, pero no se lo cuenten a nadie. Y a la noche con la luz de la luna, esto debe ser muy romántico, ¿no? Acabamos de llegar. Mañana te cuento. Bahía tiene más de 900 kilómetros de playas y esta es una de las mejores. Praia do Forte, o la Polinesia brasileña, como también le llaman. No solamente se toma sol aquí, también se cuida la ecología. Trabajo que hacen aquí para preservar a las tortugas? Bom, a gente faz dois trabalhos. Um que é o trabalho técnico, que seria, no caso, a parte de manejo dos ovos e filhotes de tartarugas, e outro seria um trabalho de educação ambiental. Um depende diretamente do outro. No caso, o trabalho de educação ambiental é feito junto às comunidades que habitam essa área. Então, a gente faz um trabalho de conscientização, né? Aqui antes havia pescadores que caçavam as tortugas, não? E agora o que passa? Não, agora o pessoal não só não caça mais, como nos auxilia no trabalho. Antes las mataban y ahora ayudan para que vivan. Exatamente. E como é o trabalho de cria com as tortugas? De cria, a gente recolhe os ovos que estão na praia, certo? Traz aqui para os cercados de incubação e a gente reproduz as mesmas condições que tem na praia, aqui no cercado. Então esses ovos são incubados aqui por cerca de 2 meses e ao final desse período os filhotes nascem, né, e imediatamente são liberados para o mar. Ou seja, que voltam ao seu meio ambiente. Exatamente. Quantas espécies há aqui? Aqui no litoral brasileiro a gente possui 5 espécies de tartarugas. Estão em extinção? Todas estão ameaçadas de extinção. Muy cerca de Praia do Forte está la Reserva Biológica de Sapiranga, un lugar donde los biólogos trabajan para preservar especies originarias de esta región. La Mata Atlántica es una gran vegetación que se está destruyendo lentamente, ¿no? Sí, siendo 5%. El 5%. 5% de la mata original. ¿Puesta árboles que estamos viendo? Sí. Aquí tienes cayú, donde no es normal. ¿Dónde sale la castaña de cayú? Este que es un cayuero. ¿Y los monitos, además de alimentarse de las bananas que vos les das, no, qué otra cosa comen? Dendé, cayú y varias otras frutas de la región. Eso. Pitú. Como un camarão. Camarão de agua doce. ¿Se come? Se come. Paladar muy bom. ¿Rico? Rico en proteínas. Como camarão de agua salgada. ¿Y acá en la cachoeira no es medio difícil poder conseguirlo? No. Debaixo de cada toca de pedra, eles ficam contra a corrente, nadando contra a corrente. A pessoa vai, coloca a mão e retira. ¿Este río de dónde viene? Este es el río Pojuca. Vem da Mata de São João. Desemboca no mar? Desemboca no mar. Desembocadura do mar. Tudo isso que está ao redor nosso. Isso é a reserva de Sapiranga. A reserva. Está dentro da reserva de Sapiranga. Em que ano foi construído esse castelo? 1552. Por Garcia Dávila, que era administrador das terras de Tomé de Souza, onde
Tomé de Souza tinha o maior território brasileiro, onde se estende desde da Bahia até o Piauí. Era um senhor feudal. Era um senhor feudal, realmente. E foi dado esse castelo para proteger, né, a região, pela localização do castelo. É um ponto estratégico, onde podiam ser abordados qualquer navio que chegasse, né? Caso de inimigos, né? Foi restaurado alguma vez? Uma vez. E hoje forma parte de toda uma reserva ecológica. Faz parte da reserva ecológica.